E aí, rapaz, e tranquilidade com vocês. Mano, estamos com novidades aqui hoje do TLB, meu parceiro. Primeiro vídeo que eu trago desse game, então, mano, deixa muito like, porque as novidades de hoje tá vindo, mano, pesado demais, tá ligado? E estamos aqui hoje com o pré-registro desse game diretamente na Google Play. Então, se você quiser fazer o seu pré-registro já no game, mano, que quando o game lançar dia 31 desse mês, falta muito pouco pro jogo tá lançando, tá ligado? Você já vai ser o primeiro e um dos primeiros a estar recebendo a notificação do download do jogo. Então, mano, corre no link que tá na descrição, faz lá o seu pré-registro, tá ligado? Eu já fiz o meu, mano, ó, tá passando na tela aí, eu já tô fazendo meu pré-registro aqui, tá ligado? Eu já tô por dentro de tudo. Então, mano, se você quer ser um jogador beta, tá ligado? Quer testar o jogo, quer ver como é que tá, corre no link que tá na descrição desse vídeo, mano. Mano, esse jogo promete demais, tá ligado? Porque ele promete ser um jogo estilo aí o jogo 171, tá ligado? Aquele jogo brasileiro totalmente feito por pessoas brasileiras. Mano, eu tô acreditando nesse jogo aqui, tá ligado? Eu creio que ele vai crescer, vai ser um jogo bem legal. Mas ainda eu prefiro o Rebaixados Elite Brasil. Fechou? Mas é isso aí, mano. Tamo junto. É nóis e fui!